acho que eles saíram. Esses caras me assustam. Essa cidade tá cheia desses caras. Parece que sim. Podemos subir nesse ônibus aqui. Bom, precisamos melhorar o humor. Pronto? Tudo na vida passa. Até a uva passa. Que é isso? É um livro de piadas. Sem trocadilhos. Volume 2, de Will Livingstone. Vamos continuar. O soldado avisou que um exército se aproximava. O capitão perguntou: são amigos? Devem ser. Uhum. Estão todos juntos? Então gosta de ler. Quando não estou fugindo de caçadores infectados, eu leio o tempo inteiro. Ok, é hora de aliviar a tensão. A diferença entre a lagoa e o forno é que na lagoa há sapinho, no forno há sapão. Entendi. Sabe o que a banana suicida disse? Macacos me mordam. Cara, isso me deixou com fome. Essa é a nossa ponte. Estamos mais perto, eu acho. Vamos continuar, vem. Essa garota é tão magra. Pensei que tinha comida na sua época. Tinha, mas alguns decidiam não comer. Como assim, não? Beleza. Que idiota. Pronto para uma piada? ?14% dos marinheiros são piratas. 3,14. Sabe para que servem os óculos verdes? Para ver de perto. Sobe aí.
Ok, é hora de aliviar a tensão. Fui olhar o lixo do hospício. Só tinha doido varrido. Sabe quem não consegue fazer nada direito? A esquerda. É ótima. Eu tinha 5 anos quando o Cordyceps atacou. Minha memória é vaga, mas eu lembro que morava em um bairro igual a esse. Do que você lembra? Ah, churrascos. Meus pais faziam churrascos enormes e convidavam um monte de gente. Eu lembro mais do cheiro do que de outras coisas. Estranho. Tiramos à primeira vista. Aqui moravam muitas pessoas amigas. Nos primeiros meses depois do surto, elas sofreram muitos ataques. Todos ficaram paranoicos. Você lembra disso, Joel? Merda, eu não me lembro de ontem. Ah, cachorros. Não chegue perto deles. Não são como os da zona. São selvagens. O que é isso? Ah, é um caminhão de sorvete. Caminhão de sorvete? É, o Henry me contou. Eles vendiam sorvete no caminhão. Quê? Tá brincando, Joel? Passaram por aqui. É, parece que sim. Como vamos encontrá-los? Conheço um cara. Meu irmão, na verdade. Era um vagalume. Eu soube que ele estava em Wyoming. Vamos lá, encontramos ele. Encontramos os vagalumes. O que você acha, Topo? Parece um bom plano, cara. Ah, tá bom. Vocês estão me matando com essa conversa depressiva. Que é isso? Me ajude aqui. Quer ouvir uma piada sobre pizza? Deixa pra lá, tinha muito queijo. Não entendi. É, nem eu. O que que a uva verde falou pra uva roxa? Respire, idiota. Que bobeira. Certo, tenho uma piada pra você. Conte. Por que seu nariz não pode ter 12 polegadas? Eu não sei, por quê? Porque isso seria um pé.